pessoal, tudo bem? Eu sou o Spags e o vídeo de hoje, galerinha, vai ser aqui mais um vídeo de Roblox, mais uma vez aqui do Dragon Ball Xenoverse BR, mais conhecido aqui no canal como Dragon Ball Brasileiro. E galera, dessa vez aqui vamos ver os novos boss, né, os novos bosses ou novos chefes que adicionaram aqui no Dragon Ball, beleza? Eu já dei uma olhadinha aqui, acho que vocês vão gostar, porque eles não estão tão fortes assim, e um deles dá uma quantidade de dinheiro boa até, pra quem tá precisando de grana, beleza? E eu tô aqui no menu por quê? Porque eu reparei que agora a musiquinha que toca aqui, né, do Dragon Ball Super, a segunda abertura, tá em português agora, cara. Olha que legal. Muito da hora, né, galera? Deixa eu resetar aqui, porque provavelmente bugou. Quando fica nessa tela aqui, é só vocês fazerem isso. Vem aqui e reseta. Que aí vocês vão voltar pra telinha aqui do menu inicial de novo. E vão poder iniciar o jogo tranquilamente. E se tiver bugado de novo, é só fazer esse esquema de novo, beleza? E estão adicionando bastante coisa. Então, sempre que mostra, que aparece alguma coisa nova, eu gosto de mostrar pra vocês, né? Então, tem novos mapas que eu já mostrei, novo dummy, novas músicas, que essa é uma delas, adicionou. Novo boss, e tá logo adicionado aqui a tradução, né, em inglês. Aí tem mais música ali pra você escolher também, beleza? Bom, beleza, vai aparecer aqui. E vamos entrar aqui no portal pra desbugar. Show! Vocês podem ver que eu tô nível 5072, galera, eu treinei bastante aqui. Então se vocês querem logo o vídeo dessa transformação aqui, ó, o Mystic, que eu dei até uma olhadinha, né, deixa bastante like, galera, deixa muito like mesmo, que aí rapidinho eu mostro a vocês um vídeo de como que é a transformação aqui do Gohan Místico, beleza? Já adiantando que ela é bem forte, então acho que vocês vão gostar. E como eu tô conseguindo evoluir rápido, acho que logo eu poder também mostrar pra vocês aqui as transformações aqui, ó, de nível mais alto, né, cara? Nível 10.000 aqui, ó, transformação perfeita, e depois quem sabe o God Power, né, o poder de Deus aqui. E tem as transformações do Freeza também, né? Arcosian 2 e 3 que vão adicionar em breve. Hakaita bloqueado e tempo divino em breve, que é o nível máximo, que se eu não me engano é 35 mil. Algo assim, eu não tenho certeza. Mas eu vou deixar aqui a transformação. Ué! Meu rage tá bugado aqui, eu tenho a transformação do Super Saiyajin Rage. Mas tá bugado, não tem problema não. Eu vou deixar aqui o... Ah, desbugou. Eu vou deixar ela no V, né? Beleza. Deixar aqui no V. Show! Então, galera, vou aqui mostrar pra vocês os novos bosses, né, ou novos chefes. E olha só o tanto de ponto que eu tô com evoluir. Mudou isso aqui também. Queria até mostrar, mudou isso. Parece que o negocinho tem que aparecer aqui pra eu conseguir acessar, senão eu não consigo. Eu vou tentar clicar em stats, ó. Não vai. Agora vai, aparece o menu e vai. Olha o tanto de ponto que eu tô aqui em ataques básicos. Como que funciona agora? Você, pra distribuir, aqui clicando em cima não dá. Vocês estão vendo que não dá, mas eu tenho 12 pontos. O que vocês têm que fazer? Tem que botar pelo menos um ponto aqui nesse quadradinho. Ou a quantidade que vocês querem distribuir em cima. Às vezes até bugado, parece que você tá com zero ponto aqui. Mas você bota um pontinho e distribui qualquer coisa, tipo aqui, ó. E desbuga. Mas eu tô com 12 mesmo. Então, ó, tenho 11 ali, eu coloco 11 aqui e clico na setinha. Beleza? E foi. E eles melhoraram esse esquema aqui. Como eu tinha mostrado naquele outro Dragon Ball lá, o Novo Mundo, né? Que eu falei que eu não conseguia saber o que cada coisa fazia aqui nesse. Porque quando você botava a setinha lá em cima, aparecia rapidinho esse quadrado aqui e sumia, ó. Tá vendo? Falei tipo assim, eu não conseguia ler. Então agora eles arrumaram isso, dá pra você ler. Tá um pouco bugado ainda porque tem o quadro aqui na frente, né? Mas você consegue tirar uma ideia mais ou menos do que é. E tá em português, então isso é bem legal. Tá vendo? E a força é o que aumenta tudo, seus ataques mais mortais, incluindo ataques físicos, então deve ser os de energia e os físicos, né? Então por isso que meus ataques estão bem fortes agora. E vamos lá. Vamos clicar aqui pra mostrar os novos boss pra você. Uma coisa que eu reparei, eu não sei se, sei lá, quando eu fui testar aqui antes pra ver os boss, eu tinha vindo sem espada, sem arma nenhuma. E eu esquipei essa espadinha porque eu achei mais legalzinho o ataque dela. Já que a espada Z e a do Trunks lá fica só nas costas parada. Eu consegui clicar de primeira, chegava nos caras aqui, nos chefes, né, nos boss. Só clicava e de primeira ia. Quando eu equipei essa espada aqui, ficou bugado. E eu não consigo clicar de primeira. Às vezes dá, mas tem que ficar clicando várias vezes. Então pra você ir nos novos boss é aqui no teleportador, né? Tá vendo? Tem que clicar várias vezes aqui, agora foi. Peraí, antes sem a espada tava sendo uma vez só. Você ir na sala 2? Você fala sim. E aqui temos dois novos boss, que é o Freeza dourado. Vou ficar mais pertinho dele aqui pra vocês... Opa! Pra vocês verem melhor, olha aqui, o Freeza dourado. E
o Super Buu, que é da saga do Gotenks, eu acho, né? Gotenks tenta lutar contra ele e tal. Mas eu não lembro muito bem, não. Acho que é isso mesmo. Quem acaba também lutando com ele é o Gohan Místico, que é a transformação que eu quero mostrar pra vocês no próximo vídeo. Então vamos ver como é que são os dois aqui. Eu vou sem transformação pra vocês verem como é que eu tô forte, galera. Sem transformação do Místico ainda por cima, hein? Então vamos lá, Freeza Dourado. Vou falar com ele aqui. O do Freeza é diferente, né? Ele fala, tipo, se eu vou sair do caminho dele. Fala com ele, jovem. Aí vê se responder sim, você tem que responder. Eu joguei a cabeça dele longe. Tenho minha vingança contra o Goku. Sai do meu caminho, inseto inútil. Ou quer que eu te mate? Aí se falar claro, pode passar. É como se estivesse falando que não quer lutar. Mas tem que clicar aqui em não, ó. Clicou em não, ele fala inseto miserável, não sei o quê. Ele fica aqui na direita. Cara, sério. Ele é muito fraco em comparação com o meu poder agora, galera. Eu acho que. E ele dá um dinheiro bom, acho que ele dá 170 mil. Agora dá só um golpe só, ó. Pra ele ter tempo de transformar, tá vendo? Transforma aí. Ó, transformou, tá vendo? Senão eu ia matar ele antes de transformar na forma dourada. Eu tô muito forte, olha isso. Sem o Kaioken também. Acho que essa aqui é a última, né? Tá vendo? Acabou. Essa é a minha segunda forma. Ele transformou 170 mil de Zen. E realmente você pode conferir que eu acho que 170 mil. Eu tô com 1 milhão 574. Então eu teria que agora tá com 1 milhão 740, né? 1 milhão 744, mais ou menos. Vamos testar pra ver se é isso mesmo. Só que agora eu vou derrotar ele do outro jeito mais fácil. Ai, caramba, a cabeça dele ali. Do jeito mais fácil ainda, né? Não pra mim, que agora tá muito fácil derrotar no golpe. O jeito mais fácil, que é o jeito que eu ensinei vocês como evoluir rápido. Beleza? Só falar que não. E agora a gente vem aqui e faz o esquema da Genkidama, né? O Spirit Bomb com a Supernova, ó. Ele tá ali. Aperta aqui o X. E fica apertando o C pra sair, que no caso, minhas habilidades aqui no X e no C. E mata ele rapidinho, ó. Morreu. Exatamente, tá vendo? Olha lá, 1.744. Então aqui é um lugar muito fácil pra vocês ganharem dinheiro. Porque ele não tá tão forte assim, a não ser que o pessoal que tá disposto aí pra. Disposto não, né? Responsável pelo servidor, pelas coisas aqui do jogo, né? Veja esse vídeo aqui, acho que tá muito fácil e arruma pra deixar ele mais difícil. Mas, né, enquanto isso, enquanto eles não tiverem visto, tá tranquilo de derrotar. E agora vamos aqui no Super Buu, que é aquele Majin Buu do Dragon Ball Z. Ah, eu falei que não. Tava confundindo que Freeza lá. Que o Gotenks luta, né? O Gohan também luta. Gohan na sua forma mística. Eu não sei se ele chega a absorver. Não, ele não absorve, né? Quem absorve é o céu. Então é isso mesmo. Vamos lá. Fala com ele agora. Mesmo esquema do outro lá, só falar que ele é feio. You're ugly. Ele fica bolado aqui. E esse mapa aqui, toma cuidado, galera. Porque esse mapa aqui vocês caem, ó. Vou voar aqui pra vocês verem. O 4 também do teclado agora também voa. Não é mais o X, só o Alt, não. Ó, então toma cuidado, por quê? Porque se você tentar atrair ele pra cá e voar, ele vai passar direto, vai cair lá e você não vai conseguir derrotar ele. Vai bugar, vai ter que sair e voltar lá pra tela teleportando. Então, ó, esse aqui começa como o Kid Buu. Dá uns golpezinhos nele. Ele acho que até, no caso, é mais fraco, ó. 4 estrelas e não dá muito dinheiro, não. Bate nele. Bate nele. Essa roupa aqui, os amassos black, buga de vez em quando. Ó. Inclusive, nem tá mostrando o HP dele. Acho que isso aqui. Ué, bugou? Ó, ele tá se transformando, ó. Ficou com a aura já rosa aqui. Ah, agora apareceu o HP dele. Beleza. Ataca. Mas tá bugada a aura dele ainda, o HP dele. Tá vendo? Ele vai morrer. Vai morrer agora. Mata. Matou. Morri. Quer dizer, morri. Matei. Matei. Eu não sei se. Bom, eu não sei se. Se ele transformou, né? O Super Buu. Porque ele ficou com aquela aura. Mas ele não ficou com essa aparência aqui. Que vocês viram até então que ela tava mostrando o Kid Buu. Se bem que o Kid Buu tem. É, aqui o Kid Buu tem essa aparência aqui. Beleza. Mas. Deve ser por causa da aura que ele fica lá, né? Aí ele se transforma no Super Buu. Vamos de novo lá? Deve ser isso. Ali no Kid Buu, se eu não me engano, ele também se transforma, né? Ou é só o Cell que se transforma? Não lembro. O Cell se transforma, claro. Ele vira a forma perfeita lá, né? Então. Eu não sei se aquele Buu ali, se ele também chegou a se transformar. Porque já tá falando aqui Super Buu, mas ele começa. E explica que o Freeza também é o Freeza Dourado e começa como uma forma do arcozinho normal do Freeza lá. Vamos testar aqui agora. Ó, não vai dar tempo, acho que vai chegar antes. Nesse nosso ataque aqui, vai chegar antes. Olha só. Ah, acho que transformou assim, que ele curou lá e ficou mais rápido. Só com alguém que damos. Ai, meu Deus! Não!
Não, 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 não veio atrás de mim, não. Ufa, ele ficou, cara. Caramba. Só... Cadê? Tá pra cá, né? Cara, eu tô muito rápido, é muito difícil controlar. Ele tá aqui, ó. Eu quero só tentar mandar a supernova nele. Ai. Será que eu vou matar ele? Não. Ué, não tirou nem vida dele direito, não? Tirou. Acho que essa aqui é a forma do Super Buu, tá vendo? Ele fica mais rápido com a aura rosa ali, então ele fica mais forte. Então ele, tipo, ele tá com igual o Kaioken ativado ali, ó. A aura vermelha saindo. Acho que não é a aura vermelha, porque tá... É. É vermelha. A rosa tá embaixo aqui, a roxa. Vamos matar ele aqui. Toma. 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 Olha só. O bicho não morreu. Caraca, ele tá imortal, é isso? Oi, tá imortal aqui, galera. Caramba. Ai, não. Não joga pra baixo não, gordo. Você vê que você quer a forma magra, né? Acho que ele se jogou. Acho que o burro se jogou, galera. Meu Deus. Ele se jogou. Você viu a hora dele caindo ali? Nossa. Bom, é isso que acontece quando ele se joga. Tipo, ele fica bugado lá embaixo. Ele morre sem você ganhar... Ah, não, voltou. Que beleza. Mas acho que eu vou bugar aqui agora. Não, não buguei não. Ele voltou. Não sabia que voltava, não. Aí sim. Ah. Caraca. Vai, bate, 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 bate. Vou derrotar logo esse aqui. Bom, derrotei. Beleza. Ele não dá muito dinheiro não, tá vendo? 175 mil. Acho que ele deu 1 mil e pouquinho só. Não, é... 10 mil, né? E pouquinho. Algo assim. Então, esses são os dois novos bosses ou novos chefes aqui. Vamos só tirar aquela dúvida quanto ao Kid Buu. Ver se é o mesmo esquema daquele ali. Que lá são 4 estrelas, né? Esse aqui eu não sei se são 4 também. Acho que é o mesmo, galera. Acho que tá... bugado, acho que se for lá no Kid Buu ou aqui no caso aqui no Kid Buu ou lá no Super Buu, vai cair no mesmo lugar, ó, que é o mesmo lugar aqui, mesmo mapa contra o mesmo, tá vendo, né? Acho que eles vão ter que arrumar esse então, hein? Se esse aqui não sair a aura, vamos ver se vai sair a aura rosa dele. Então é porque é essa a diferença daqui lá pra cá. É a mesma coisa, galera, mesma coisa, então mostrem pros criadores, falem aí. Que tá vendo? Até a mesma quantidade ali, ó. Derrote o Kid Buu, o mesmo dinheiro que a gente ganhou. Mostra então aí pros criadores, caso eles não vejam aqui no vídeo, que tá bugado, tem que arrumar isso. Que o Kid Buu e o Super Buu é a mesma luta, são os mesmos. O mesmo chefe, né? Eles se transformam nas mesmas transformações. Bom, no mais é isso. Aqui no coisa aí tá bugado ainda, tem que arrumar isso. Você vem aqui e fala com o Bills. Tá em breve também, né? Se você conseguir falar com ele, fala. Fala com o Bills, tá vendo? E quiser lutar com ele, você é o tal do Deus Super Saiyajin? Falar que sim. Então ele mostra o poder do Deus Super Saiyajin. Aí você luta aqui contra o Vegeta mesmo. No nível difícil, que é aquele nível mais forte lá. Só que pra mim tá fraquinho. E bugou. Ficou com o chat travado aqui. Derrotei ele. E não deu nada também. Não apareceu nada aqui. Bom, beleza então. Vou resetar aqui pra gente voltar. E eu vou dar uma olhadinha agora rapidinho aqui. Já mostrei a cidade nova, né? No vídeo lá do... Ai, meu Deus. Do Shenlong. Então, se você não viu, dá uma procuradinha no canal. Acho que vou deixar nos cardzinhos aqui, né? No izinho. Pra vocês verem. Aí eu mostrei a cidade nova e mostrei também como que vocês invocam aqui, né? O Shenlong. E faz um pedido. Beleza. Onde é que eu tenho que ir mesmo? Ah, tá. É aqui, ó. Vem aqui então na central. Uou! Meu Deus. Boa. Aqui então, tem nada de diferente ainda. Esses paralelos já adicionaram. Ô, louco, eu entrei aqui. Rapaz, pera. Ah, não, mentira. Mentira que eu buguei. Ah, beleza, ufa. Eu consigo falar já com eles. Olha, eu consigo falar com eles, cara. Cara, se eu conseguir no próximo vídeo, além de mostrar o Gohan Místico, talvez eu mostre as missões. É, não tô conseguindo falar com ele aqui, não. Ah, consegui. Ah lá, cara. Que legal. E tem descrição da humanidade. Da humanidade. Tá ali aqui. Das missões. Essa missão será somente tutorial para as demais. Ah, tá. Vamos ver só o tutorial rapidinho aqui. Acho que não tem como ainda não. Acho que eles estão adicionando isso aqui ainda, galera. Voltar. É, acho que eles vão adicionar ainda aqui. Esse aqui. Quais missões tem nesse aqui? Então, logo logo eu vou fazer um vídeo mostrando as missões paralelas também. Se que adicionarem, né? É, esse aqui eu não consigo nem falar com ele. Tentando aqui não tá indo, não. Tem a mãozinha, mas não consegue, né, Manjete? Para de voar assim, cara, que você buga. Tá vendo? Tá bugando aqui, ó. Aí, caiu. Caraca, galera. Tão legal. Adicionar as missões paralelas aqui ia ficar da hora.
Como eu tô conseguindo falar com esse jovem robô aqui, eu vou mostrar pra vocês aqui, tentar... Vou usar não, né? Vamos ver se tem coisa nova aqui além do que eu já mostrei. Mundo aberto ali. Tem mais... Ah, tá falando que é em breve. Se bem que essas duas aqui não estão falando que vão ser em breve, ó. Então... Sei lá, às vezes já tem. Mas enfim, isso aqui vai ser pro próximo vídeo. A gente tem que vir aqui em mundo aberto, ó. Ah, beleza. Então, não adicionou nada demais. Tá aqui os Angel Dummy ainda. Que eles dão mais experiência, né? Do que o God e do que o Kaiô. Eles dão acho que 14 mil. Ah, mas zerou. A gente vê aqui agora. Ficou melhor ainda, ó. 22 que dá, galera. 22 mil. Isso aí. Caraca, é muita experiência. Um jeito ótimo pra vocês evoluírem. Dessa forma aqui que eu já ensinei, né? Você joga aqui Genkidama. E aperta a supernova. Bastante experiência, sim. Roda tudo ali, ó. E evolui pra caramba, beleza? Então, lembrando naquele esquema de vocês adicionar aqui os status, ó. Tá mostrando que tem 4 pontos. Eu não sei se é só isso. Põe um pontinho aqui, distribui, ó. Tava com mais, viu? Depois distribui tanto que vocês quiserem, caso eu quero tudo. E clica na setinha, beleza? Bom, galerinha, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Como eu disse, tiver bastante like nesse vídeo. Eu mostro logo, logo a transformação aqui mística, né? Do Gohan místico. E é isso, muito obrigado pelo apoio, muito obrigado a todo mundo que assistiu, espero que vocês tenham gostado, um abraço e até mais. Falou!